Boa noite a todos e todas. É com grande satisfação que a Unicentro, através do Núcleo de Estudos Eslavos, recebe a todos e a todas para as atividades do Simpósio Internacional de Estudos Eslavos. O simpósio é um evento consolidado. Sua primeira edição ocorreu no campus universitário de Irati em 2010. E este ano chega a sua sexta edição. Devido à pandemia de Covid-19, o evento está acontecendo de modo virtual, comemorando os 150 anos da imigração polonesa no Paraná, se estende até amanhã, sexta-feira, com o objetivo de reunir professores, pesquisadores, extensionistas, estudantes e profissionais nacionais e internacionais para discussão e divulgação dos resultados de pesquisas, atividades de ensino e extensão da temática eslava. O evento de hoje é uma promoção do NES, da Unicentro e da Representação Central da Comunidade Polonesa no Brasil, a Braspol. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Inicialmente, teremos a apresentação cultural com a estudante Tawana Marcelli Szymanski, do curso de Letras Português da Unicentro. A Tawana fará uma leitura do fragmento do romance Cristal Polonês. Boa noite a todos. Antes de iniciar, gostaria de agradecer e prestar minha admiração à Letícia. Saiba que o livro Cristal Polonês é um carinho a nós, descendentes poloneses. Eu amei e tenho certeza que os alunos com quem trabalhei também amaram o livro. Sentado no sofá roxo da sala, Machado me perguntou assim, do nada: qual é a matéria que você mais gosta de estudar, Teda? E eu respondo: geografia. Mas não é verdade. Eu menti. Menti bem mentidinho. Sei lá por quê. Talvez porque, lá no fundo, Machado seja um cara chato e esteja falando demais. Apesar de falar difícil e saber tudo, tudinho sobre latim, o noivo da tia não conhece essa coisa da hora. E agora, não é hora de falar em geografia ou matemática ou qualquer coisa assim. Agora é hora de ficar sentado no sofá roxo, pensando no Mitch. Eu escolhi esse fragmento porque mostra a maturidade de uma criança de 11 anos numa situação complicada e difícil. A força feminina também. Esse sofá roxo tem grande importância no livro, faz me lembrar da minha bisavó que sentava no sofazinho azulzinho dela e mostra muito o poder feminino e a maturidade, e eu achei perfeito. Seria isso. Obrigada. Muito obrigado, os nossos agradecimentos a Tawana Marcelli Szymanski, do curso de Letras Português, que fez a leitura do fragmento do romance Cristal Polonês. E hoje o destaque é para a conferência Imigração Polonesa no Brasil em Romances Históricos Contemporâneos, com a escritora brasileira e roteirista Letícia Wierzchowski, que é autora do romance A Casa das Sete Mulheres. Mas antes da palestra, teremos os pronunciamentos. Inicialmente, para dar as boas-vindas a todos e a todas, convidamos a professora Adriana Binatti Martinez, chefe do Departamento de Letras aqui do campus de Irati. Boa noite, professora Adriana. Boa noite, Golinski. Boa noite a todas e a todos. Não vou me demorar na minha fala, né? Afinal de contas, nós temos uma presença ilustre hoje aqui. Então, eu cumprimento os colegas institucionais, as outras autoridades aqui presentes e, em especial, ao público que nos assiste no momento. É com imensa felicidade que a chefia do Departamento de Letras de Irati da Unicentro parabeniza todos envolvidos na promoção do 6º Simpósio Internacional de Estudos Eslavos da Unicentro. Dito isso, desejamos a todos um excelente evento que, em especial, nesta edição, rememora e reflete os 130 anos da imigração ucraniana no Brasil e os 150 anos da imigração polonesa no Paraná. Muito obrigada. Muito obrigado à professora Adriana Binatti Martinez, chefe do Departamento de Letras aqui do campus de Irati.
Nesse momento, convidamos também para dar as boas-vindas à ilustríssima senhora Lourdes Cuccini, vice-presidente da Braspol Nacional. Boa noite, Lourdes. Boa noite. É um prazer estar aqui nessa abertura desse sexto simpósio internacional. Cumprimento também a todos os organizadores desse evento, da Unicentro, também a Braspol local de Irati, que eu acho que a Zuleika também deve estar aqui presente, a todos os participantes e em especial a Letícia. É um prazer enorme te ver aí ao vivo e a cores. Nós aqui no Paraná já te mandamos vários convites, mas infelizmente você não pôde comparecer nas nossas vitrines literárias folônicas do Brasil, que desde 2007 a gente tem feito de 2 em 2 anos um encontro presencial onde visa enaltecer todos os escritores que falam sobre a polonidade e escritores de descendência polonesa que falam sobre qualquer artigo, qualquer ciência, qualquer estudo que eles têm feito. Várias pessoas aí, a Marilé e tantas outras, né, já participaram dos nossos eventos. Então, quem sabe numa outra oportunidade, né, Letícia, você possa estar ao vivo e a cores aqui no Paraná, participando junto com outros escritores que também fazem o seu trabalho e se destacam junto à comunidade. Parabéns para você pelas suas obras, pelo teu trabalho. E eu espero que de todo esse teu trabalho, de repente, venha mais uma novela que fale sobre a imigração polonesa aqui no Paraná, em especial aqui, né, nessa região, porque sempre aqui no Paraná é a maior descendência polonesa no estado. Então, para nós, isso é um prazer. Este ano, em especial, nos 150 anos da imigração polonesa, várias comunidades fazendo as suas atividades, inclusive em Irati, com esse simpósio aqui, e outras atividades, e outras lives, e outras palestras, que antigamente a gente fazia ao vivo e a cores com o maior número de pessoas, e hoje a gente se limita mais à restrição de pessoas, quando é pessoalmente, e fazendo sempre dessa forma online. Então, eu desejo a vocês sucesso no trabalho e mantendo sempre esse foco de enaltecer a cultura, que é esse lindo mosaico que compõe o nosso querido Brasil, com todas essas etnias, né, que vocês trabalham, que vocês atuam. Sucesso para vocês, parabéns. Muito obrigado. A Lourdes Cuccini, vice-presidente da Braspol Nacional. Convidamos nesse momento a ilustríssima senhora, a professora Luísa Nelma Filos, que é secretária de Cultura do Núcleo da Braspol de Irati e vice-presidente da LAX. Boa noite, Luísa. Boa noite a todos e a todas. Com muita satisfação, dou-lhe as boas-vindas à escritora Letícia Wischirowski, que nos orgulha por seu trabalho reconhecido nacionalmente e fora do Brasil no que diz respeito à criação literária e também aos estudos e resgates dos nossos antepassados poloneses. É um enorme prazer recebê-la nesse sexto Simpósio Internacional de Estudos Eslavos, proposto pelo Unicentro Irati e que tem na professora doutora Marileia Gartner, a coordenação geral. Também esse simpósio conta com a parceria do núcleo da Braspol, que é a representação central da comunidade polonesa no Brasil, na pessoa da professora doutora Neuci Pabes. Ainda represento a LAX, Academia de Letras, Artes e Ciências do Centro-Sul do Paraná, sede Irati, que tem na presidência o senhor Herculano Batista Neto, que também tem parcerias constantes relativas aos estudos eslavos, quer em eventos, como também trabalhos literários. Essas entidades se unem para trazer, propor, viabilizar estudos e atividades de caráter eslavos.
Portanto, Irati e muitas outras cidades do Brasil e do mundo hoje querem ouvi-la, Letícia. Seja bem-vinda à nossa conferência. Temos certeza de que será muito motivadora a sua fala. E hoje é um dia histórico para a cultura polonesa e para todos nós que admiramos e que estudam e, com certeza, sairão motivados para conhecê-la melhor ainda. Tê-la hoje conosco, virtualmente, é um prazer, Letícia Wieczorkowski, mas queremos vê-la um dia presencialmente nessa cidade de Irati, que está, sim, de polaco, de poloneses. Seja muito bem-vinda hoje e sempre. Abraços. Muito obrigado à professora Luísa Nelma Filho, secretária de Cultura do Núcleo da Abraspol de Irati e vice-presidente da ALAX. Obrigado a todos e todas, e neste momento teremos a conferência A Imigração Polonesa no Brasil em Romances Históricos Contemporâneos. Para coordenar os trabalhos da noite de hoje, convido a professora Marileia Gartner, coordenadora do Núcleo de Estudos Eslavos e também coordenadora do 6º Simpósio Internacional de Estudos Eslavos. Boa noite, professora Marileia. Boa noite, Edson, e boa noite também a todas as autoridades aqui já nominadas, aos meus colegas de departamento, aos pesquisadores, extensionistas, professores, estudantes, agentes culturais que estão nos acompanhando no YouTube também. Nossa boa noite. Quero registrar aqui, que é importante também, a presença dos professores da área de literatura do Departamento de Letras, que acompanharão essa noite de festa para a literatura. Professor Davi Gonçalves, professor Valdir Olivo, a minha colega de departamento e de chefia, Adriane Ignati, professora Regina Chikoski. Quero também registrar a presença dos nossos cineastas Andréia e Guto Pasco, que vai nos brilhantar pós-conferência nessa roda de conversa. Letícia, o Departamento de Letras não poderia ter pensado um presente maior para ofertar a toda a comunidade eslava em comemoração aos 150 anos da imigração polonesa no Paraná. Quero lembrar que nesta noite, nessa edição do evento, estamos recebendo em nossa casa mais de 400 inscritos no evento, de 31 universidades brasileiras e 11 diferentes países. E é com muita honra que o Simpósio Internacional de Estudos Eslavos, por meio do Núcleo de Estudos Eslavos, recebe aqui, essa noite, uma das mais importantes escritoras brasileiras contemporânea, Letícia Wieczorkowski. Vou falar um pouquinho da Letícia, depois ela vai falar mais dela. Então, a nossa ilustre Letícia Wieczorkowski nasceu em Porto Alegre, Rio Grande do Sul, em 1972. Estreou na literatura em 1998 com seu romance O Anjo e o Resto de Nós. Com 27 livros publicados entre ficção adulta e infantil, tem obras editadas em Portugal, Espanha, Croácia, Alemanha, França, Itália, Grécia, Sérvia e Montenegro. O livro A Casa das Sete Mulheres, sua principal obra pela crítica, foi adaptado para a televisão pela Rede Globo em 2003. Mas, nessa noite, o Núcleo de Estudos Eslavos da Unicentro convidou a ilustre Letícia Wieczorkowski para conversarmos acerca dos romances que tratam da cultura polonesa, como, posso ter esquecido algum, mas Cristal Polonês, Uma Ponte para Terebin, Ojetka e O Menino que Comeu uma Biblioteca. Depois a Letícia pode nos informar se tem mais algum. Eu
tentando conhecer mais a Letícia, né? Até porque também sou doutora em literatura e história, estudo os romances históricos contemporâneos já há mais de uma década, né? Eu encontrei na Letícia, e também professora de literatura contemporânea do Departamento de Letras, a obra da Letícia. Ela está na literatura, brasileira contemporânea como uma das principais obras das escritoras contemporâneas da atualidade, né? Então, Letícia, é uma honra tê-la aqui, e é o presente, vou repetir aqui, é o presente que o Departamento de Letras de Irati, por meio do Núcleo de Estudos Eslavos, oferta a toda a comunidade eslava. Eu não posso nem dizer da região, porque com essa dimensão desse evento internacional, eu posso dizer ao mundo, né? Então, é um prazer tê-la. Passo a palavra para você. Depois da sua fala, nós vamos abrir para um bate-papo. Nós temos essa ilustre sala aqui, né? Com pessoas de formação na área de cinema, de literatura, e também YouTube, né? Lá no YouTube, as pessoas que estão no YouTube, se tem algum comentário, tem alguma pergunta, vão postando no YouTube e nós passamos aqui para a professora Letícia. Letícia, nossa ilustre e grandiosa escritora da literatura brasileira contemporânea. Bem-vinda ao Unicentro, bem-vinda ao 6º Simpósio Internacional de Estudos Eslavos e boa fala para você, Lê. Primeiro lugar, muito obrigada, é um prazer estar aqui com vocês e eu me sinto até atrapalhada quando dizem ilustre, todas essas coisas, porque na verdade eu só sou uma mulher que gosta de contar histórias, neta de um imigrante polonês que chegou aqui com 24 anos, né? Uma mão na frente, outra atrás, e construiu um futuro, uma família, né? E deixou uma história para ser contada que aí sim eu tive a honra de resgatar do passado e contar, né? Então, eu sou escritora, como todo mundo sabe. Na verdade, já estou com 33 livros publicados no Brasil. E tem um livro que também envolve a temática polonesa, que não fiz sozinha, mas com uma polonesa que eu conheci aqui em Porto Alegre, que é o Dragão de Vago, né? Que são 10 lendas polonesas que a gente... A Ana, minha colega de autoria, selecionou ela. Ela veio já adulta para cá, da Polônia para o Brasil, e ela me ajudou a traduzir as cartas do meu avô. Depois eu vou falar melhor sobre isso para todos, né? Toda a minha ficção nasceu das cartas que meu avô tinha guardado, deixou guardado numa caixa. Bom, então a Ana traduziu essas cartas para mim, e na época que ela teve esse trabalho, eram muitas cartas, eram 80 cartas, eu disse: Ana, como é que eu posso te agradecer? E ela falou: sabe como é que pode me agradecer? Fazendo um livro comigo. E eu gostaria de contar um pouco das lendas que eu cresci ouvindo quando era criança e que aqui no Brasil ninguém conhece. Então ela fez uma seleção e a gente escolheu 10 lendas e eu reescrevi. E esse livro, O Dragão de Vável e Outras Lendas Polonesas, foi publicado e, inclusive, foi adotado pelas escolas do Brasil inteiro, né, no programa de leitura federal. Tive muita alegria, né, de contribuir para iluminar um pouquinho uma história que é minha, de vocês, de tantas pessoas, né? E que é menos conhecida por circunstâncias várias do que a história de outras imigrações que fizeram esse país enorme, né? E multifacetado que a gente tem. Então, eu sou só uma pessoa que realmente gosta de contar histórias. De fato, eu não consigo estar em todos os lugares que me convidam, porque chega uma hora que ou você fica em casa escrevendo, você fica viajando. Eu prefiro ficar em casa escrevendo, porque eu acho que eu faço mais pelas histórias, pela cultura polonesa e por todas as histórias que eu tenho vontade de resgatar do que andando por aí. Então, o que eu tenho para dizer de melhor está sempre nos meus livros. Eu não estaria aqui se não fosse o meu avô, Jan Pierschowitz, que chegou aqui em 1936. Então, para abrir a conversa, eu vou ler brevemente um texto que eu escrevi sobre ele. E se chama Daquilo que Nunca Foi Dito, a Coragem. Ele morreu quando eu tinha 6 anos. Porém, se me perguntarem a seu respeito, direi que foi uma das pessoas mais importantes da minha história pessoal.
Com ele, aprendi o conceito de morte. Mas, mais importante, foi ele a primeira pessoa que eu percebi que tinha vivido. E isso com todos os píncaros e despenhadeiros aos quais essa expressão nos remete. Falo aqui do meu avô polonês, Jan Wierzchowski. Era um homem reservado, com grande fama de conquistador, um dos poucos imigrantes da Polônia que tinham vencido aqui no Brasil. Dele podia-se dizer que era um homem rico. Pouco mais eu soube de Jan durante os primeiros tempos da minha vida, a não ser que viera da Europa num navio e que depois lutou na Segunda Guerra Mundial como soldado do contingente polonês. Não era muita coisa para definir a figura de um homem forte e mágico. Conta-se na família que o avô Jan costumava guardar moedas de ouro no esconderijo sob a lareira e que distribuía dinheiro às sextas-feiras para quaisquer viventes que entrassem na fila de pagamento em plena sala de jantar. Verdade, eu disse muitas vezes. Era um homem bom, isso também. Pois eu fui a sua primeira neta e ele acumulou-os de amores e presentes até que uma galopante doença o atirasse num limbo onde não havia mais espaço para nada, a não ser para o sofrimento. Assim, morreu, numa manhã perdida nas brumas da minha memória. E lembro que eu servi sorvetes de faz de conta para as pessoas que se aglomeraram na nossa casa logo depois do seu enterro. Até os meus 20 anos, isso foi quase tudo que eu soube de ele. E creio que foi para preencher essas lacunas que algum tempo depois eu comecei a ficcionar. As casas dos meus romances, e em todos os meus romances é sempre uma casa importantíssima, foram e sempre serão aquela primeira casa, a casa do meu avô polonês. Lá, eu morei durante algum tempo da infância, e lá me perdi entre cômodos misteriosos e proibidos, vivendo a delícia de um lugar onde se falava outra língua e onde se comiam coisas tão estranhas como sopa de sangue de pato e um inesquecível bolinho de batata com ameixa que até hoje causa furor no meu estado hoje. Mas esse texto é sobre coragem e sobre uma coragem danada, que é a coragem do silêncio. Em tempos de delações intermináveis e sujeiras escapando de debaixo de todos os tapetes, fiquei com o desejo de contar uma não-herança que meu avô nos deixou. Assim, para narrar a coisa toda desde o início, meu avô polonês aportou no Rio Grande na primavera do ano de 1936. Veio casado com uma prima que tísica morreu meses depois. Por insondáveis mistérios do destino, conheceu minha avó, que era filha de pais poloneses e vivia numa colônia no interior do Rio Grande do Sul, e com ela se casou no intervalo de 7 dias. Para trás, minha tinha deixado uma numerosa família. Pais, 4 irmãos, cunhados e 2 sobrinhos, além da avó e de umas tias. Casado, em 1939, recebeu dos braços de minha avó Ana o seu primeiro filho, um menino de nome João. Já não era um tempo de bons augúrios para os poloneses, porque Hitler não escondia mais suas pretensões territoriais em relação à Polônia. Assim, em setembro daquele ano, o pior aconteceu. E quando os alemães invadiram sua pátria, meu avô perdeu o contato com todos os familiares. Corta. Uma imensa nebulosa deve preencher aqui os primeiros anos da guerra. Por mais que eu perguntasse e perguntasse, meus tios e minha mãe só sabiam dizer que o avô se alistara voluntariamente nas tropas polonesas radicadas em Londres e, por volta de 1942, seguiu para aquela Europa convulsionada e terrível. Voltou vivo e cheio de silêncios nos primeiros meses do ano de 1947. E do Brasil, retomou o contato com a família via correio. Acontece que os soviéticos haviam assumido o controle da Polônia no pós-guerra e não queriam nem saber das dezenas de milhares de homens poloneses que durante anos haviam arriscado suas vidas junto às tropas aliadas na incansável e terrível tarefa de lutar por uma pátria que queria sobreviver. Muito embora Hitler tivesse anunciado ainda em 1939 que a Polônia já não existia mais. Bem, o fato é que Jan não falava muito disso. De volta ao Brasil, teve mais 4 filhos com a minha avó Ana, enterrou o primogênito que morreu aos 9 anos, labutou e prosperou até ser um exemplo e um líder para a comunidade polonesa de Porto Alegre. Foi presidente da sociedade polonesa por vários anos e arrumava empregos para tantos conterrâneos quanto lhe aparecesse pedindo ajuda na porta do seu escritório de engenharia. Só viu os pais mais uma vez na vida, já na década de 60, quando viajou para a Polônia sozinho. Nenhum dos filhos quis encarar a viagem terminada, sem deixar de antes se naturalizar o brasileiro para ter certeza de que poderia voltar para a América. Dos tempos da guerra e do pós-guerra, meu avô deixou apenas a sua conhecida mágoa pela nação alemã,
suas medalhas, ele ganhou duas muito importantes, e uma caixa de cartas em polonês, onde muitos anos depois, essa sua neta, envenenada de curiosidade, resolveu capinar o passado. Com a ajuda de amigos para sempre inesquecíveis e infinitamente mais versados na língua polonesa do que eu, reconstituí aqueles tumultuados anos da vida familiar, sobre os quais meu avô fez questão de manter até o final o inquebrantável silêncio. E qual não foi meu espanto ao descobrir naquelas linhas borradas pelos anos, algumas cartas eram já cinquentenárias, uma coleção de tristezas e de horrores que me fizeram chorar por muitos dias. Campo de concentração, o trabalho nos fóruns crematórios, uma bisavó queimada viva, distúrbios mentais ocasionados pelo sofrimento e pelo horror, assassinatos e lutas clandestinas, tudo isso estava naquelas missivas esquecidas no fundo de um armário. Durante os tenebrosos anos em que as tropas alemãs massacraram, aviltaram, sangraram e saquearam a nação e o povo polonês, a família do meu avô sofreu e sofreu. Se fossem judeus, teriam morrido todos, porque raras são as histórias de judeus poloneses que sobreviveram ao horror do nazismo. De qualquer modo, a metade da família Wierchowski pereceu naqueles anos da guerra. E sobre isso, meu avô jamais disse uma palavra. Deixou crescerem os filhos e criou-os como brasileiros. Contava-lhes da Polônia e queria que sentissem orgulho dela e carinho pelos parentes distantes. Mas jamais entregou a nenhum deles o fardo de mágoa do terrível passado da sua família. Ao contrário, preencheu com histórias outras, deu aos filhos esperança no futuro e uma chance de serem plenos. Maior do que a coragem de empunhar uma arma, de desmontar minas e explodir pontes, foi a sua coragem de sepultar essas tragédias, convivendo com elas na solidão das suas noites e talvez nos seus pesadelos. Assim, meu avô Ian ficou conhecido por todos como um homem corajoso e bastante esquivo a respeito do passado. 50 anos depois, com que me explicava a emoção, eu descobri o quanto essas duas coisas eram uma só. A essência de um homem para sempre inesquecível em sua coragem de calar. Então, é desse amor que eu tenho pelo meu avô e por essa figura que sobreviveu. A gripe, a gente está aqui reclamando do Covid, né? A gripe espanhola, a Revolução Russa, a Primeira Guerra e a Segunda Guerra. O meu avô viveu 4 tragédias mundiais. Voltou para cá, construiu uma família, construiu um negócio, prosperou, criou seus filhos e ainda trouxe no pós-guerra todos os combatentes que quiseram vir da Europa, devastada pela guerra, com a Cruz Vermelha pagando o transporte, a passagem, desde que eles recebessem um emprego no, né, na América, em outro continente. O meu avô trouxe vários desses combatentes e com eles formou a empresa de engenharia que acabou fazendo ele se tornar um homem muito bem sucedido. E um dos principais motivos era que esses poloneses que vieram trabalhar com ele tinham um verdadeiro amor por ele, porque além do avô ter voltado para lutar na guerra, quando ele poderia ter ficado aqui, ele deu uma segunda chance para vários desses homens que viveram ao lado dele e morreram aqui em Porto Alegre, ou em Rio Grande, onde o avô abriu uma filial da construtora. E essa história desse homem é uma história que eu sempre achei importante de ser contada, porque ela é uma de muitas histórias, né? Eu tenho certeza que se todos nós aqui fôssemos contar um pouquinho do passado das nossas famílias, a gente teria essas grandezas para colocar. Não se constrói um futuro num país distante e tão diferente do seu país de origem, como o Brasil e da Polônia, sem muita coragem, sem muito silêncio e sem muita determinação. Estou aqui sem fôlego. Que texto lindo. Mas não podíamos esperar diferente. Uma artista iria nos presentear esse texto. Ele já é uma obra de arte. Letícia. Obrigada. Na verdade, é escrito com amor. Né? E a gente sente essa emoção e essa sensibilidade no texto. Eu tenho alguns comentários no chat, na sequência eu vou abrir para os meus colegas aqui, né? Eu estou com alguns comentários no chat, deixa eu a professora Adriana nos ajudando lá com o YouTube, né?
Elisiane Manosso, nossa colega do departamento, Letícia, que escritora linda. Eduarda Farias, nossa aluna, concordo, né? Carolina Filipac, nossa professora também, que texto, ó, que texto. Todos os que têm antepassados poloneses se reconhecem, né? Que bom. Patrícia Brasiak, muito lindo, Letícia, grande história, fez-me lembrar de meu avô, né? Então, à medida que os comentários virão, eu vou trazendo aqui, e se o público também no YouTube tiver alguma pergunta, façam, né? E vou abrir para os meus colegas aqui da sala, para comentários, para perguntas. Lembrando que eu estou aqui com Luísa Filos, que é secretária da LACS, e também... vice-presidente da LACS, secretária da Braspol. Professora de literatura, já foi nossa professora aqui da Unicentro também. Adriana Binatti, doutora em literatura. O professor Erso Santos Silva, meu colega, professor de literatura portuguesa do Departamento de Letras. Professora Regina Chikoski, também doutora em literatura. Professor Davi Gonçalves, doutor em literatura. Valdir Olivo, doutor em literatura. Conto com a presença do nosso cineasta Guto Pasco, que eu acho que já está com a cabeça fervendo, pensando na obra da Letícia. E quero lembrar com muito carinho, Letícia, que a Andréia, ela que articulou essa noite conosco. E ela está na sala, né? Andréia, muito obrigada por esse presente que você ajudou a colocar a fitinha, né, para presentear essa noite linda que nós temos, que é uma noite de festa, de literatura e dos 150 anos da imigração polonesa no Paraná. Quem aqui da sala vai começar? Tem algum comentário? Ou uma voz de algum colega? Ninguém? Andréia, você quer fazer algum comentário? O Valdir levantou a mão, então começamos com o Valdir, depois eu quero ouvir a Andréia também. Está sem som, Valdir. Está desligado. Ah, desculpa, agora sim. Boa noite, colegas, boa noite, Letícia. Para mim é uma felicidade muito grande estar aqui e te ouvir, né? Ter essa oportunidade de te ouvir e conversar com você. Obrigada. Fiquei muito tocado também com o teu texto, né? Mas eu queria te fazer uma pergunta mais geral sobre o processo, teu processo criativo. Se você pudesse... É um tema que eu gosto muito. E se você pudesse falar um pouquinho para a gente como é o teu processo criativo, enfim... Você falou do romance histórico, que há uma pesquisa histórica por trás também. Né? Essa pesquisa ela antecede o ato mesmo de criação. Como funciona isso para você? Inclusive, eu já vi algumas entrevistas tuas, né? Uma delas você fala que como é mãe escreve quando as crianças estão na escola. Né? E eu achei muito interessante você dizer isso também, né? Porque a gente vê o escritor no dia a dia, né? E principalmente você se colocando enquanto mulher, enfim, né? E colocando a criação dos filhos nesse... Que, querendo ou não, né? É parte do processo. Né? Sim. Então, se você pudesse falar um pouquinho, assim, o que você quiser também, né? Claro. Tá bom? Obrigada. Olha só, assim, primeira coisa que eu sempre tento falar é, assim, desvincular essa imagem do escritor desse clichê meio romântico, né, desse ser que passa acho que alguns até podem ser assim, mas, assim, madrugadas de inspiração funcionando à medida em que a inspiração surge, né. Eu acho que você até pode fazer um romance, assim, mas para construir uma trajetória na literatura, no cinema, enfim, né? Contar histórias como uma profissão, como o teu trabalho, né? Você precisa ter organização. Então, eu ministro uma oficina de narrativa longa e a primeira coisa que eu abordo, assim, com os meus alunos é justamente essa questão.
O Pablo Picasso tinha escrito no ateliê dele a seguinte frase: que a inspiração me pegue trabalhando. Então, essa é a máxima que rege a minha vida, né? Então, eu acredito muito também no método do Haruki Murakami. Gosto muito do livro dele, do que eu falo quando eu falo de corrida. Não sei se vocês já leram, sugiro para todo mundo que gosta de processos criativos, onde ele faz uma analogia entre a prática esportiva e o trabalho de criação. Né? Porque o artista é um atleta também, né? Qualquer atleta, primeiro ninguém vai pedir para você ser um atleta. O mundo não está pedindo arte. Né? Sempre você vai ouvir não. Ah, sempre. Ninguém acha que se precisa de mais um livro, nem mais o mundo, né? No genérico, acho que não precisa de mais livro, nem mais poesia, nem mais música, nem mais cinema. Até que surja o filme, o livro, a música, que marca a vida das pessoas, marca uma geração, e aí ele passa a ser fundamental, né, para a cultura. Então, sempre você vai ouvir não. Eu ouvi não quando eu comecei a escrever. Né? Eu ouvi não dos meus pais, que tiveram medo e tal. Mas, assim, a partir do momento que eu comecei a trabalhar com uma constância narrativa, e principalmente quando eu comecei, quando eu fiz o meu primeiro romance histórico, que foi A Casa das Sete Mulheres, eu entendi que eu não podia mais escrever sem ter uma organização, sem criar uma organização. Então, a partir dali, eu criei uma metodologia de trabalho bem clara, que é... se eu vou resumir, né? Porque senão a gente pode ficar horas falando sobre isso, mas, assim, quando eu vou escrever sobre um assunto, digamos, a Revolução Farroupilha, eu vou comprar vários livros sobre o tema, né? Livros históricos, técnicos, enfim, qual eram as armas que se usavam no século XIX... E uma outra categoria de livros, que são os romances. Como é que outros autores olharam para esse período histórico, né? Ou seja, se eu quiser fazer um romance sobre a morte, ou enfim, como é que outros autores criaram o seu universo, né? Abordando aquela questão, aquele tema, aquele período histórico que eu quero abordar. Então, eu trabalho com duas linhas de leitura, uma linha mais técnica, de pesquisa, história, enfim. Né? Se eu tenho um personagem que vai ser um artista plástico, um cirurgião, eu preciso entender um pouquinho para que esse personagem se torne incrível. Eu vou entrevistar pessoas do meio. Né? Então, quando eu fiz o romance do meu avô, Uma Ponte para Trevin, eu viajei pelo Brasil e entrevistei esses combatentes da Armia Craiova que tinham emigrado para o Brasil, que eu capei, fui lá, conversei, passei uma semana na casa de um deles, todas as tardes, para poder entender. Né? Tinha aquela história de vida para me contar. Né? Então, eu trabalho assim, com leituras, que são dois pilares, os mais técnicos, históricos e a ficção. Tento entrevistar e procurar histórias que possam agregar e me ajudar a entender, né, humanamente aquela experiência. Costumo colocar tudo que eu descubro, que eu estudo, numa linha do tempo, ou seja, eu acho que o fazer, o roteiro me ensinou a escrever melhor literatura. Quando você faz um roteiro de cinema, né, uma série, enfim, qualquer projeto audiovisual, você precisa visualizar o que você está contando. Né? Organiza, sinopse, tem tudo montado, cartões, cola, troca. Quando eu adaptei O Continente do Érico, a gente passava semanas, ainda num processo muito manual também, com programas, mas assim, fazendo aquilo em papel, cartão e olhando, será que essa cena não vem para cá? Então, foi com o Tabajara, né? Foi com o Tabajara esse, né? Sim, eu e o Tabajara. Então, na literatura, a gente acha um pouco que atue um computador, né? Que não precisa planejamento. Mas tempo é vida, né? E, às vezes, quando você não se organiza, você desiste pelo meio. Né? O Murakami fala muito disso. Se você planejar um treino de maneira organizada, que você nunca termine exausto, no dia seguinte sempre vai ter vontade de voltar, né? Então, é a mesma coisa no escrever. Então, eu aprendi a organizar tudo isso numa linha do tempo. Hoje em dia é uma coisa fundamental eu colocar os acontecimentos em ordem para que eu visualize como é que caminhou essa história. Depois, na narrativa, se eu quiser subverter a cronologia, eu vou subverter, mas eu tenho ela em ordem, né? Então, esse é o processo que me leva para começar a escrever. Quando eu já tiver lido a maioria das coisas que eu acho, claro, né, existe uma pesquisa fina. Por exemplo, quando eu estava escrevendo um romance sobre o Garibaldi e a Anitta, o Garibaldi tem um período de 9 meses no exílio, depois da morte da Anitta, ele vai para Marrocos. E num momento lá, ele vai trabalhar numa fábrica de velas para navios, né?
E eu achei muito bonita essa metáfora, o marinheiro proibido de navegar, porque ele foi exilado, não podia mais navegar, não podia sair do Marrocos, que constrói velas para outros marinheiros, né, cruzarem o mar. Eu falei, não, eu tenho que fazer, o Garibaldi fazer isso. E aí, eu já tinha toda a minha pesquisa pronta, mas como será uma fábrica de velas no Marrocos do século XIX? Eu não acho. Né? Então, assim, eu faço muita pesquisa também, eu entro em museus, eu não fui para o Marrocos, eu não conheço. Né? Também tem essa coisa, ah, vou viajar... É, não é bem assim, né? Você tem que ter dinheiro, tempo, eu tenho filhos, mas, assim, outros viram. Né? Eu não estava lá, mas alguém no século XIX fez uma aquarela, fez um óleo, né, do Porto do Marrocos, das muralhas, eu vou lá, monto um arquivo de imagens e eu, se eu não fui, alguém foi. Eu posso fazer as minhas cenas num chão que eu posso pisar, não é mover disso. Né? Então, essas coisas eu fui aprendendo com o tempo. Existe essa pesquisa maior e essa pesquisa mais fina que vai acontecendo conforme o que, né, no andamento narrativo você quer fazer. Então, eu trabalho assim, eu faço uma pesquisa grande, organizo ela. Bom, agora eu posso começar a escrever, porque também tem isso, né? A pesquisa é o melhor esconderijo do mundo. Dá para ficar o resto da vida pesquisando. Quanto mais você sabe, mais você sabe que não sabe, né? Mas eu não sou historiadora, eu sou romancista. Então, uma das minhas máximas é um poeminha do Manuel de Barros que ele fala: o poeta gosta mais do vazio do que do cheio, né? Se você enche demais, onde é que vai entrar a ficção? Então, eu deixo os meus vazios ali para me dar liberdade. Por exemplo, na Casa das Sete Mulheres, que eu tirei a ideia de um romance do Tabajara Ruas, onde ele falava lá no Varões Assinalados, ele citava que o Garibaldi chega na Casa das Sete Mulheres. E eu, que ideia, vou escrever esse livro, né? Ninguém nunca falou de mulher na guerra, o Érico, assim, um pouquinho, mas eu vou entrar nessa história de saias, né? Eu nunca perguntei para o Tabajara se eram sete mesmo, e onde elas estavam, e quem elas eram, mas eu só achei cinco nas minhas pesquisas adultas, né? Eu falei, ah, vou inventar as outras duas. E inventei. E foi maravilhoso, porque elas preencheram os meus vazios, né? E depois que o livro estava pronto, eu perguntei para o Tabajara, e falei, poxa, Taba, eu nunca te perguntei isso, né? Ele estava lendo o livro para fazer a orelha para mim. Como é que tu achou sete? Eu nunca achei, só achei cinco. Inventei a Mariana e a Rosário. E ele falou, tu acha que eu sei quantas mulheres tinham naquela casa? Eu coloquei sete, porque é um número cabalístico. Então, é da natureza do romancista, né? A gente se dá a liberdade. Tanto que depois, quando a Casa das Sete Mulheres foi para a televisão, e óbvio que eu tomei as minhas liberdades, os roteiristas da Globo tomaram as deles, depois o Jaime Monjardim, como diretor, tomou as suas próprias, né? As pessoas ligavam para mim, né? Ainda tinha, tirei, na época, ainda tinha guia telefônico, tirei meu número do guia telefônico, porque era todos os dias alguém ligando para reclamar de alguma coisa. Eu falava, gente, faça um documentário, isso aqui é uma obra de ficção inspirada na história, né? Então, eu tenho muita leveza com isso também. Eu pesquiso para não cometer erros, porque o romance ele é um contrato entre leitor e escritor, né? Que o Pamuk chama de contrato de supressão da descrença. Ou seja, tu vai lá, pega aquele romance na livraria, lá está escrito romance. Não é verdade, é um romance, né? Que nem diz meu pai, tudo inventado. Mas o leitor, se tu fizer bem o teu trabalho, lê aquilo e vive aquilo. Então, é mais fácil o leitor chorar porque o Capitão Rodrigo morreu ou do que caiu uma bomba no Afeganistão agora. Por quê? Porque ele foi o Capitão Rodrigo por um tempo. Né? Ele amou o Capitão Rodrigo como a Bibiana amou. E aí, isso é uma verdade. Né? Não aparece a descrença, se suprime. Quando tu comete erros, o leitor, todo mundo já passou por isso. Ah, não, mas isso aqui não é assim. E aí, tu começa a ler com desconfiança o livro. Então, o que é importante para o romancista é que o livro tenha lógica interna, né, e que você não cometa um erro crasso. Se você não sabe, contorna. O romance permite isso, né? Não tem que caminhar por uma estrada determinada. Pode fazer a volta que você quiser. Então, eu trabalho dessa maneira, né? Quando eu encontro uma coisa que eu não acho, o que, que eu fiz com a fábrica de velas? Em vez de me preocupar com o espaço físico, de como seria... Eu fui pesquisar as velas que se usava na navegação marítima no século XIX. Bom, isso eu posso saber. Então, as cenas eu focava no Garibaldi falando sobre vamos fazer uma vela, agora eu não lembro bem, mas assim, a vela tal. E aí, isso, nisso eu tinha confiança.
Né? Então, o romancista, ele se agarra aonde ele pode, desde que seja de confiança para se sustentar. Então, é assim que eu trabalho, né? Me divirto, graças a Deus. Perfeito. Não, obrigado. Eu agradeço muito. Acho que ficou, assim, principalmente pela tua sinceridade, né? Porque, geralmente, eu já fiz essa pergunta a alguns outros escritores também, e, geralmente, a gente percebe ali uma certa fabulação ao redor do ato de criação, sim, do ato de escrever, sim, né? E eu acho que, assim, o que ficou muito claro na tua fala é que o processo de escrita é um projeto. E cada projeto é um projeto, e o escritor é, antes de tudo, um leitor, né? Um bom leitor, um bom pesquisador. Né? Exatamente. Um bom leitor da alma humana, né? Porque é disso que se trata, em última instância, qualquer romance, né? Da experiência humana. Né? O resto é encaixar essa experiência. Ela está onde? Que roupa ela usava? Mas é a vida que a gente está contando. Como diz a Marguerite Yourcenar, são as cinzas da vida. Bom, obrigado, Letícia. De nada. Vou passar a palavra para a Andréia, e quando eu fiz o convite para a Andréia, para essa fala, né, eu fui pensando assim, eu tenho Letícia, uma escritora mulher, né, eu tenho Andréia, uma cineasta mulher. E na obra de Letícia, vou falar da obra de Letícia, em outro momento nós falamos na obra de Andréia também, né? Na obra de Letícia, a voz dessas mulheres, elas são reconstruídas, né? Ou melhor, o romance histórico contemporâneo, ele pela sua essência, ele já possibilita dar voz dar voz àqueles que foram esquecidos e muitas vezes silenciados, né? E nós sabemos que, historicamente, as mulheres, né, elas foram esquecidas e foram silenciadas. E a obra de Letícia, assim, vou citar um dos muitos que podia citar do que eu já li, né? Ainda tenho que ler muito, porque essa mulher escreve, né? Escreve. Né? São muitas, né? Por exemplo, Cristal Polonês, pegando o exemplo do texto que a nossa Tauana, ela utilizou, o fragmento, né? Que é um romance doce, mas com mulheres tão fortes, né, Letícia? São mulheres fortes. O Cristal Polonês, ele traz uma narradora menina, né? E aquelas personagens, aquela mãe do Mítio, que é aquilo, né? Eu tenho até pena do pai, né? Do pai do Nietzsche, né? Eu tenho até pena dele na narrativa, né? Mas ela é poderosa, aquela personagem é poderosa. Então, assim, quando eu instiguei a Andréia nesse diálogo com Letícia, é pensar essa cineasta mulher, essa escritora mulher, de um romance histórico escrito por mulheres, cujas personagens, mulheres, ela constrói uma outra voz, inclusive para a história da imigração polonesa no Brasil. Né? Ela traz a mulher como protagonista também da história da imigração polonesa no Brasil. E isso é fantástico na sua obra. Então, Andréia, a palavra é sua. Bom, que maravilha estar aqui nesse diálogo, né? Obrigada a Marileia aí pelo convite, para ter esse espaço de fala aí com a Letícia, né? Eu acho que é um espaço muito importante esse diálogo, enfim. E quando a Marileia fala sobre esse ponto de vista, né, das mulheres, das histórias das mulheres, nós estávamos numa mesa anterior e eu estava falando exatamente nisso, né? Que no audiovisual, né, isso no mundo, majoritariamente os roteiristas são homens. As histórias, as personagens femininas são retratadas sobre um ponto de vista masculino, né? Então, assim, e hoje em dia existe todo um movimento no mundo, né, para que a gente mude um pouco essa trajetória, né, que a gente escute as vozes das mulheres, escute as histórias das mulheres sobre os pontos de vista da mulher, né?
Então, eu acho que esse espaço e de fala para a gente, né, até a Regina ficou, nossa, não tinha noção, nunca tinha parado para pensar que, de fato, né, quem colocou um diálogo na boca dessa mulher foi um homem. Qual é a experiência dele, a vivência? Não que isso não possa acontecer, né, temos que ter esse jogo sempre, né? E, enfim, isso impacta muito, né, no olhar sobre as nossas histórias, né, sobre o ponto de vista das nossas histórias, né? Mas eu queria falar primeiro sobre o texto que você leu, que me tocou muito, sobre o silenciamento, né, que você leu agora, porque, assim, agora que eu tenho meus 40, estou descobrindo as histórias da minha família. Então, ouvi as histórias do meu avô sobre... A minha mãe morreu, faleceu ano passado, e a minha tia começou a trazer as histórias da minha avó, quem era meu avô. Eu não sabia quem eles eram, assim, só tinha um imaginário de um vô que era o cara, mas eu não sabia que minha avó sofria violência. Isso foi silenciado sempre dentro da minha casa. O que se impactou na minha criação, né, de não saber essas histórias de violência que essas mulheres dentro da minha casa viveram, né, dentro da minha família viveram, o que se impactou, se foi positivamente ou não, eu não sei, mas que foi muito presente sempre na minha família, o silenciamento foi das tragédias e das dificuldades que as famílias, os meus antepassados viveram, né? Então, me identifiquei muito aí com o seu texto. Mas a minha pergunta para você é o seguinte, como é para você ver a sua obra adaptada para o audiovisual, né? Como é para você roteirizar o audiovisual? Qual é a diferença? Quais são os desafios que você encontra nessa... Você até falou um pouco aqui, né, respondendo a pergunta do Valdir, né, de o quanto a roteirizar, né, para o audiovisual. Eu falo audiovisual porque hoje, né, você está em todas as plataformas, você está na televisão, você está no cinema, você está no YouTube com as suas obras, então eu sempre uso o audiovisual, né, e como isso é para você, se é prazeroso, se você curte, se você encontra mais desafios, porque, de fato, o roteirizar uma obra audiovisual é técnica, é post-it. Aqui nós temos uma sala de roteiro que toda fechada com paredes brancas. Quando uma equipe de roteirista entra na sala, botando nessas paredes as ideias, organizando, jogando cena para cá, revertendo um post-it para lá. E que é um processo um pouco, né, diferente na sua origem da questão da literatura, mas que você levou, né? Você falou que levou muito para os teus processos aí com os livros. Enfim, queria ouvir um pouquinho mais em relação a isso. Bom, primeiro eu acho que, no fundo, a gente está fazendo a mesma coisa, né? É contar uma história, né? E essa história eu falo para os meus alunos, e quando você escreve, seja um romance, tem alguém aqui que tem que estar lendo, é o leitor, né? O leitor ou o espectador. Você tem que... O maior problema de contar uma história é que o autor quer passar uma coisa que ele não consegue passar, né? Chega lá, ninguém entende nada do que ele está querendo dizer. Então, eu acho que, no fundo, a gente está fazendo a mesma coisa de maneiras diferentes, né? No romance, você tem todo o universo psicológico dos personagens, né? Então, traz esse espaço que é impalpável, né? Que é o pensamento, o ponto de vista, e que no audiovisual você não tem, que a gente não pode saber o que o personagem está pensando, então o que ele diz, como é, né? As coisas têm que ser externadas, né? Todas essas coisas, tudo que eu comecei assim foi sempre muito, muito orgânico, sabe? Eu nunca parei para pensar, ah, eu sou mulher, vou ser escritora, vai ser mais difícil. Realmente, eu estou ser mais difícil do que ser homem, ou eu estou no sul do Brasil, vai ser mais difícil se eu estivesse no sudeste. Eu sempre pensei assim, ó, é a única coisa que eu quero fazer na minha vida. Ou vai dar certo, ou vai dar errado, né? E tanto que eu entrei na arquitetura, porque a minha família, justamente o meu avô, tinha uma empresa de construção. O que vai fazer? Ah, desenha bem, vai ser arquiteto. Na verdade, depois eu trabalhei com moda, porque eu gostava de desenhar moda, e foi lá que eu comecei a escrever. Então, hoje eu entrevistei o filho de um super empresário, e ele falou uma coisa assim, ó, ninguém falou para o pai que aquilo era impossível. Então, ele foi lá e fez. Sabe? E um pouco eu acho que a carreira do artista também é, porque os meus filhos, claro, tem uma situação mais confortável hoje, porque eles, né, estão numa casa da mãe, sustenta eles com a palavra, né? Sustenta eles com histórias. Então, assim, o meu filho faz cinema, né? Ele vai se formar no que vem em cinema. Mas na minha casa isso era um absurdo,
Minha mãe descender... Não sei o que meu avô acharia hoje, eu acho que ele teria muito orgulho, mas há um tempo atrás ele dizia, meu Deus do céu, eu trabalhei tanto para chegar nisso. Por quê? Porque com eles era pão, pão, queijo, queijo. Foi assim que eles aprenderam a viver, né? O meu avô, quando voltou para a Polônia, que ele teve que se naturalizar brasileiro, porque quando a guerra acabou ele estava na Alemanha, quando ele se matou, não pôde atravessar a fronteira para ver a família. Ele voltou 10 anos depois. O pai dele abriu a porta e disse o seguinte para ele: eu só te abro essa porta porque tu lutou pela Polônia. Não viu o filho há 30 anos. Então, eu acho que um pouco desse pragmatismo polonês, assim, eu herdei. Eu não faço, sabe? Eu nunca pensei muito assim. Hoje eu estava conversando com uma produtora de cinema, que ela me ligou do Rio por um projeto, e ela falou: mas como é que tu estudou o roteiro? Eu falei: eu estudei sozinha, entendeu? Assim como eu virei escritora, eu peguei, li, estudei, pensei, trabalhei. Então, quando a Casa das Sete Mulheres foi adaptada para a televisão, eu era super jovem, era meu quinto livro, se estreou em 2003, foi 2002, foi muito rápido. E a minha agente literária, na época, me ligou e falou: olha, a maioria dos autores morre, fica super revoltado com as adaptações, né? Ah, o Jorge Amado não assistia nada, ele odiava. Na época, eu pensei o seguinte: bom, se tem uma obra minha adaptada para a maior televisão da América Latina, eu tenho 29 anos, for um problema, o que vai ser uma coisa boa na minha vida, entendeu? Então, eu tive esse pragmatismo, eu falei: olha, gente, meu livro acaba lá na página 547, agora começa o trabalho de vocês, o que eu puder ajudar, eu vou ajudar, não vou meter em nada, se eu discordar, eu não assisto. Óbvio, tem alguns momentos de estranhamento, né? A Manuela fez o parto da Anitta Garibaldi. Isso não existe, de fato, no romance. Eu respeito um pouco mais a história. Porém, eu entendo. E como eu sempre fui uma pessoa muito serena, eu comecei a aprender isso já acompanhando a adaptação da Casa das Sete Mulheres. Porque a Maria Adelaide Amaral, que adaptou o livro, no primeiro momento ela tinha pânico que eu falasse alguma coisa, porque eles devem pegar autores que enlouquecem eles. A gente sabe dessas histórias, né? Mas, assim, eu sempre fui... Tu que sabe, esse é teu trabalho, meu já acabou, tá? Então ela me ligava, me mandava os roteiros, eu tenho todos os roteiros da série, ela me mandava a carga de hoje vai passar tal coisa, Letícia. Então, eu vou te explicar aqui também essa decisão, né? Então, comecei a entender ali como é que se adaptava um livro, né, pro audiovisual. Um tempo depois, o Jaime Monzardim me chamou e falou: olha, eu comprei os direitos do Continente e eu quero que tu faça o roteiro. Eu falei: tá louco, Jaime? Eu nunca fiz um roteiro na minha vida, de nada, de coisa nenhuma. Ele falou assim: mas tu sabe contar uma história. Eu sei que tu sabe. Né? Olha o que aconteceu no caso das sete mulheres. É outro jeito de contar. Vamos sentar junto que eu te ensino. E aí, eu, na época, ele disse: tá bom, mas eu quero trazer uma pessoa para fazer junto comigo, o Tabajara Ruth. Daí ele falou: ah, ótimo, né? A melhor dupla que eu podia querer, os gaúchos mais. E aprendi muito com o Tabajara Ruas, que foi um escritor que hoje é um cineasta, adaptou várias das suas obras, né, e obras de outros autores. Então, eu fui aprendendo de uma maneira muito orgânica, né? Isso, para mim, é uma coisa natural, sabe? Eu aprendo até com meu filho, que está se formando de cinema, ele tem um olhar muito mais técnico do que eu, né? Eu digo: ô, João, dá uma olhada nisso aqui que eu escrevi e diz o que tu acha, sabe? E ele: ah, mãe, vamos mexer tal coisa. Então, eu acho que a gente está sempre aprendendo, né? Para mim, o que importa é que isso é uma alegria, sabe? Óbvio que eu também tenho meus perrengues. Veja bem, não é fácil ser escritora e roteirista no Brasil, né? Parece muito charmoso e muito chique, mas não é fácil. Todo dia eu tenho que matar um leão, tenho que correr atrás de tudo, eu sou muito determinada. Então, eu tô lá: fulano, cadê o projeto? Doutrando, sabe? Para as coisas acontecerem. Se tu ficar esperando, elas não acontecem. Mas, assim... o que me move é uma frase. Eu gosto muito da Wisława Szymborska, todo mundo aqui deve conhecer, né? A Nobel de Literatura, poeta. E ela fala o seguinte: a alegria da escrita, a vingança da mão mortal. É isso, sabe? Contar histórias, a gente pode dar voz a quem nunca teve voz, consertar o passado, né? Reviver o passado. Olhar para a verdade, para a vida e dizer: se rala, essa história paralela é a história que eu gostaria que tivesse acontecido. Então, na vida, contar histórias para mim sempre foi
um espaço de satisfação, seja na literatura ou no audiovisual, que eu tenho menos experiência, né? E quero continuar fazendo. Hoje, essa pessoa me falou, mas você é uma escritora, evidentemente, tem muito menos experiência no universo audiovisual. Por que que tu quer fazer isso? Eu falei, sabe por que que eu quero fazer isso mais? Porque eu escrevo muito mais do que o mercado literário pode absorver. Então, eu tenho espaço sobrando de narrativa, eu tenho história sobrando. Então, por que que eu não vou trabalhar, não vou contar a história de todas as maneiras que pode se contar uma história? Então, isso para mim é uma coisa que eu amo fazer. Eu me divirto. Eu realmente sou feliz fazendo isso. Feliz mesmo. Feliz? Feliz. Já quer voltar a fazer o que na vida? Ou quer voltar a fazer a mesma coisa? Ah, legal. Não sei se eu respondi, mas enfim. É isso, sabe? Respondeu sim, porque é o que a gente sempre escuta, né? Porque na literatura, como você disse, né, a pessoa está lendo, ela está vivendo aquela história sobre o olhar dela, e a literatura pode te transportar no cenário que você quiser, ela pode te levar no teu imaginário que você construiu, e o audiovisual, não, ele já te direciona para um ponto de vista de uma equipe artística que vai construir aquela narrativa, que vai colocar aquele cenário em pé sobre um ponto de vista da direção, sobre um ponto de vista de algumas coisas que já vem muito direcionado no roteiro, né? Então, sempre tem esse conflito. Essa obra não foi fiel ao meu livro, né? Então, mas assim, por exemplo, quando eu fui adaptar, imagina, eu tinha 33 anos, pegar uma obra seminal da literatura brasileira como O Continente, do Érico, e falar, adapta isso aqui. Eu morria de medo, entendeu? Daí um dia o Jaime Monjardim falou para mim o seguinte, olha aqui, ó, enquanto tu não meter a mão nas entranhas desses personagens e não fizer eles teus, nós não vamos terminar esse roteiro, entendeu? Eles têm que ser teus. Porque um bom romance, nem sempre, se ele for respeitado, não vai dar um bom filme. A gente está falando, é outro universo, né? Então, isso a gente vai aprendendo. Daí ele falou, olha o que fizeram com A Casa das Sete Mulheres, né? Tu entendeu. Agora é teu, agora é tu que vai fazer isso com o Érico. Então, talvez por eu ter muito cedo na minha caminhada, na minha carreira, uma obra adaptada para a TV com o destaque que A Casa das Sete Mulheres acabou tendo, né? O sucesso que ela fez foi absurdo na época, né? É uma coisa, o Brasil inteiro só falava da Casa das Sete Mulheres, parecia que eu não, assim, foi uma experiência surreal para mim, porque no dia 7 de janeiro de 2003, quando estreou o negócio da Globo, eu passei a responder uma média de 20 entrevistas por dia, imagina. Eu não tinha secretário, ninguém, entende? Eu falei, meu Deus, parece que eu nasci hoje. A sensação que eu tinha é que, se aquilo não tivesse acontecido, eu nunca iria saber quem eu era. Porque a literatura caminha num patamar muito mais marginal do que a TV, né? E hoje, claro, né, a gente tem todas as plataformas, enfim, mas naquele tempo era novo. Então, eu muito cedo fui jogada nessa corrente, entendi? Eu aprendi a nadar, porque senão eu ia morrer afogada. O que aconteceu? Eu não escrevi mais nenhum livro. Eu ia ficar atolada pelo sucesso e nunca mais ia fazer nada, porque nunca mais nada ia ser igual. Como não foi dentro da proporção que A Casa das Sete Mulheres foi passou em 40 países, o livro foi parar em tudo que é canto do mundo. Eu tenho ele em grego, eu só sei ler meu nome ali, entende? Mas, assim, esse nunca foi meu objetivo. Meu objetivo é contar histórias. A caminhada que essas histórias vão fazer é pessoal, cada história vai para um lado. Né? Então, eu vou indo junto, né? Quer adaptar isso aqui? Quero. Por que que uma pessoa vai fazer se eu que escrevi essa história? Vou aprender, vou fazer direito, vou chamar alguém para me ajudar, né? Vou me cercar de boas opiniões, tal, de olhares, mas eu acho que assim, ó, só jogam pedra em árvore que dá fruto. Eu sempre penso assim, tá, se eu não fizer, outra pessoa vai fazer. Então vou eu mesmo, entendeu? Eu vou lá fazer. Depois, se der errado, deu. A gente só se alimenta, né? A gente só pode saber se deu certo fazendo. Né? Então a gente tem que ir lá e fazer. Né? É que nem o cara, entro nesse navio, vou para a América ou não? Entro, né? A gente está aqui por causa disso. Eles falam, vamos lá, vamos ver o que dá essa história. Então, eu sou assim. Com histórias, eu sou assim. Quer fazer? Quero. Eu nem sei nada sobre isso. Boa, vou estudar, entendeu? Vou aprender.
Muito bem, muito obrigada aí por tudo isso e que, pela tua humildade, né, e todo afeto com a... Mas, Fiela, isso é uma coisa que até hoje eu fico meio tímida, sabe? As pessoas, grande escritora, ou às vezes as pessoas falam assim, pelo amor de Deus, gente, eu mando meu filho tomar banho, ele não vai, ele não me obedece, eu sou uma pessoa igual a qualquer outra, a única coisa é que eu quis contar a história, as minhas histórias é que são importantes, eu sou uma pessoa sem graça, como qualquer um de nós no cotidiano, entendeu? Eu mando os guris tomar o dente, eu xingo porque tem farelo no chão, eu sou uma pessoa normal, o que eu faço? Eu conto bem histórias. O que é bom de mim são as minhas histórias. Eu não tenho nenhuma graça. Né? Então, eu fico feliz de poder fazer isso. Até hoje, para mim, é meio espantoso, sabe? Porque... Mas, eu não sei, é muito engraçado isso, porque eu sou a mesma pessoa de sempre. É que a minha mãe vem aqui e me xinga, entendeu? Assim, isso é uma coisa curiosa. A tua família não te lê, para começar. Eu tenho certeza que não tem nenhum parente meu aí hoje assistindo. Eu mandei para todo mundo. Não tem nenhum assistindo. Então, isso é bom, te mantém na realidade. Tu não é nada demais, entendeu? O legal é tu estar transformando outras vidas e transformando o futuro, porque se a gente não souber o passado, né, a gente com certeza construirá um futuro pior. E não é fácil construir o futuro. Então, isso eu tenho orgulho assim, de fazer, sabe? Eu tenho orgulho de ter escrito Uma Ponte para Terebin. Eu tenho orgulho, porque meus filhos e meus netos vão pegar o livro e outro. E, pô, foi dessa coisa, dessa loucura, dessa tragédia que eu nasci. Eu não sabia, eu descobri, sabe? Então, isso eu tenho orgulho, assim, de botar a luz nas, que as pessoas têm que saber. Então, ano passado, né, agora a gente está vivendo uma vida mais tranquila, retomando aos poucos a normalidade, mas todo mundo trancado em casa, na minha sala tem um retrato enorme do meu avô, do Ian. Olha aqui, vocês estão se queixando do quê? Olha ele. Ele viveu, como eu falei, né? A gripe espanhola, a Revolução Russa, a Primeira e Segunda Guerra. E viveu, casou, teve filho, foi feliz. Vamos lá, gente, sabe? Não podemos nos entregar assim fácil. Então, isso eu acho importante, mostrar. O que acontece assim, ó? A vida ela é curta, né? A vida humana é curta. Quando a gente começa a entender alguma coisa, a gente já está ficando velho, vai morrer daqui a pouco, tá tudo bem que a gente está tendo uma sobrevida maior, mas de qualquer maneira, tu demora muito tempo para entender um pouquinho de onde sopra o vento. Né? A literatura, o cinema, a arte em geral, ela entrega para o ser humano o que a gente não pode ter na vida, que é a perspectiva histórica, tempo. Então, num bom filme, num bom romance, tu consegue entender que precisou de 300 anos para uma determinada coisa madurar, né? Chegar no ponto, num determinado ponto. E que vai ter mais 300 anos e essa coisa vai se transformar. Então, isso eu acho importante, isso eu gosto de fazer, tenho prazer em fazer, que é dar para as pessoas uma perspectiva histórica, né? Meu anjo, não é uma semana que vai transformar a tua vida, entendeu? As coisas são décadas, às vezes séculos, para que as coisas se transformem. E é um tijolinho que eu tô botando, que tu tá botando, que ele tá botando, e que daqui a 50 anos talvez a gente esteja um pouco melhor que hoje. Né? Mas a gente precisa ir botando esses tijolinhos. Né? E a literatura e o cinema, né, e a arte em geral, nos ajuda a poder olhar o muro na sua extensão inteira. Então, isso eu acho realmente importante. Isso eu tenho orgulho de fazer, sabe? Bom, eu vou morrer como qualquer pessoa, mas assim... Eu deixei um pouquinho de, ei, vamos olhar para frente, vamos olhar para trás e para frente, mas sabendo muito bem de onde a gente vem e tentando entender para onde a gente vai, né? Que isso era uma coisa que eu pensava da minha família. Cara, para eles, assim, parece que tem... Hoje em dia eu entendo, meu avô não contou para eles, né? E também eu acho isso, né? De novo, a perspectiva histórica. Se vocês forem olhar as histórias das famílias de imigrantes, de qualquer imigração, tem um tempo de não olhar para trás. Por quê? Porque não é fácil tu se estabelecer numa vida nova, num país novo, começar do zero. Se eles pararem lá para trás, eles não vão para frente. Então, é uma, duas gerações que está ali, ó, suando. Depois tem um respiro que alguém consegue olhar para trás. Né? No próprio Tempo e o Vento, se tu for olhar a mesma coisa, os Terra Cambará, né?
é uma geração que lutou na guerra da Revolução Farroupilha, depois a outra guerra do Paraguai, aí começa a crescer, começa a intendente, prefeito, só depois lá o Floriano, o último personagem da última geração, que diz: e se eu fosse contar a história da minha família? E daí ele escreve: era uma noite fria de lua cheia, as estrelas brilhavam no céu de Santa Catarina, que é o começo do romance. Né? Então, não é numa vida que se fa... né? A gente precisa disso. Isso eu acho que é a nossa tarefa, né? Do nosso hoje. Assim. Vamos situar essa perspectiva desse hoje. Né? E depois que outras pessoas também façam isso. Então, eu coordenando aqui, eu vou intercalando as perguntas do chat. Eu sou faladeira. Nossa, e controlando o tempo, né? Eu vou intercalar as perguntas lá do YouTube, que o povo está encantado também, cheio de perguntas, fora os comentários elogiando, Letícia, depois você pode entrar lá e ver. Eu tenho duas perguntas já formuladas no YouTube. Uma da professora Luciane, e outra da estudante Eduarda Farias. Depois, na sequência, eu tenho o professor Etcha, que aqui nessa sala é inscrito, né? Daí a Tauana pediu a palavra, e o Vitório. E daí, se não, vamos ver se não aparecer mais nada no YouTube, a gente vai meio fechando com essas falas, senão, falando como nós falamos, nós vamos ficar até 2 horas. Ah, eu prometo que eu vou ter mais. Não, pode, sinta-se à vontade, Letícia. A noite é uma criança. A professora Luciane, ela pergunta, a professora Luciane é doutora em linguística fonética da Unicentro. A pergunta é: como nesse planejamento de escrita a escritora trabalha a representação da língua polonesa nos livros? A língua. Olha, assim, eu não tenho um conhecimento da língua polonesa, né? Assim, eu sei falar algumas frases que eu cresci ouvindo, cantar parabéns a você, umas musiquinhas e tal. Então, assim, eu sempre, quando eu vou fazer um romance que tem um personagem... Na verdade, eu tenho um hábito que é o seguinte. Eu sempre uso, quando eu tenho um personagem, como, por exemplo, Garibaldi é italiano, né? O meu avô falava polonês. Uma tinta, uma cor, né? Que não torne o diálogo inteligível, incompreensível para o leitor. Né? Então, uma palavra ou outra... que eu vou ver, né? Não é difícil isso de escrever, então eu uso uma palavra ou outra, uma expressão, e assim que eu uso essa expressão, eu tento deixar bem clara a frase, porque ela se sustente sozinha. Quando eu fiz uma ponte para Terebin, tinha mais expressões, e aí a gente, na nossa editora, a gente chamou um tradutor do polonês, né? Importante, o Barcinski, e ele, então, que tinha traduzido o pianista para o português, e ele me deu uma consultoria e eu mandei o texto para ele e ele deixou direitinho. No Cristal Polonês tem mais erros, porque a editora não fez isso. A gente aprendeu, né, porque também não sabia que secular era certo ou errado, o revisor disse que estava certo, e aí nós trouxemos um especialista na língua polonesa. Então, eu sinalizo ali, coloco, e depois eu peço para alguém que entenda melhor fazer uma revisão razoável. Obrigada. Professor Edson, nosso querido colega que está aqui, a fala é sua. Boa noite a todos, me escutam? Sim. Então, boa noite a todos, de modo especial a nossa escritora. É muito bom estar nessa sala com pessoas que têm como esteio a palavra. Letícia, na verdade, eu gostaria de que você comentasse uma fala de quando você esteve no Paiol Literário. Ah. Você esteve no Paiol Literário e o Rascunho, um dos grandes jornais literários do país, reproduziu a sua fala. E eu gostei por demais da sua entrevista no Rascunho. E eu destaquei uma frase que você disse e eu gostaria que você comentasse. Por quê? Tá. Porque os escritores, eles são meio vates, eles parecem que preveem o que vai acontecer, né? E esta sua fala, ela nunca esteve tão
na bola da vez, vamos dizer assim. E é simples, mas eu queria ouvir, porque é simples, mas é densa e é profunda. Você diz o seguinte: nossa sociedade tão egoísta, tão cheia de limitações, melhoraria muito se as pessoas lessem ficção. Eu gostaria muito que você comentasse essa frase, que hoje tem uma importância que eu diria vital. E, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença no nosso simpósio. Muito obrigada. De fato, eu acredito muito nisso. Porque para você fazer ficção, e quando você lê um romance de ficção, existe um exercício fundamental, né? Que é o exercício de ser o outro, né? É exercer o processo empático, é se colocar no lugar do outro, né? Trocar de papel. Quando você lê um bom romance, você é um retirante no Nordeste, você é um menino na Arábia Saudita, você é uma moça no sertão nordestino, você é um gaúcho na Revolução Farroupilha, lutando, né? Você é tudo que o romance, quando ele constrói bem o seu projeto narrativo, propõe que você seja. E o que eu acho da nossa sociedade, né, a sociedade brasileira, é que a gente é muito egoísta, né? Uma sociedade que estipula regras e que quebra, né? Então, assim, no dia a dia você vê a pessoa estacionar no carro de deficiente e não ter nenhuma deficiência, estacionar no carro de gestante, né, vaga de gestante que não está grávida, passa na faixa de pedestre sem parar, para na faixa de pedestre para o filho descer na escola e tranca todas as crianças que precisam atravessar a rua. Então, esses pequenos egoísmos do dia a dia, e os grandes também, eles melhorariam muito se a gente exercesse um exercício simpático. Fosse o outro, né? Por um momento ou todo, em todos os momentos, quando a gente tem que tomar uma decisão a respeito de alguma atitude da gente. E a literatura, ela oferece isso, né? Ela oferece essa experiência de sair do seu ponto de vista, de deixar os seus pré-julgamentos, preconceitos, e se colocar no dos outros. E muitas vezes o que a literatura e o cinema também sabem fazer é: olha, eu não concordo com o que o fulano fez, mas eu consigo entender por que ele fez isso. Não é certo, mas eu consigo entender. Né? Quantas vezes num bom romance você chega numa situação e, meu Deus, quando você vê o personagem fez aquilo, você está indo junto com o personagem, né? Então, essa capacidade de ser o outro, né? De se colocar no lugar do outro, que é tão restrita assim, né? No brasileiro, eu acho que ela ganharia muito assim, se a gente lesse mais, né? Eu tivesse mais contato com livros. Uma vez eu vi um escritor português que eu gosto muito, agora esqueci o nome dele, Todas as Mulheres do Meu Pai, me ajudem a lembrar o nome dele, para que eu vou, Google nos salva. Eu vi ele aqui no Fronteiras do Pensamento, e ele falou uma coisa que eu nunca esqueci e que tem muito a ver com isso. Ele falou o seguinte, ele falou que a gente, o Agualusa, José Eduardo Agualusa. O Agualusa falou o seguinte, que a gente jamais deveria votar num político que não lesse ficção. E é isso, né? E é isso. Então, estamos aí, né? Como estamos. É, jamais, até porque aqui na universidade nós queremos uma universidade para todos, né? E cultura para todos. E um país para todos. Para todos e um país para todos, né? Eu agora eu tenho mais lá do YouTube bombando, Eduarda Faria é nossa estudante de letras. Os nossos estudantes da Unicentro, Leandro, Letícia e Erchowski, né? Que a Eduarda é nossa estudante do segundo ano, e ela comenta e pergunta, né? Uma dúvida. No livro Cristal Polonês, você trata muito bem de temas como imigração e até de classes sociais, né? Uma visão sociológica. Como tu achas que esses assuntos podem ser aprofundados com nossos alunos?
os futuros leitores. E ela comenta mais abaixo. Já que é uma obra de fácil leitura e que revela muito do cotidiano, aqui cotidiano, daí nossos alunos estão em contexto eslavo, né, Letícia? São descendentes de poloneses, né? E eles gostam, sintam esse, e eles gostam, né? Passo para você, Letícia. Olha, eu não sei muito responder essa pergunta, porque o que eu sei fazer é o que está no cristal polonês, né? Assim que eu abordo as questões, né? Se viessem perguntas dos alunos, mas assim, o que, que eu aprendi, o que, que eu cresci vendo, né? Que os poloneses foram muito pobres, né? Tiveram muitas dificuldades para crescer na vida. Foram os últimos imigrantes, ganharam terras que eram muito diversas das terras que eles cultivavam na Polônia, né? Tiveram, uma grande maioria emigrou para os centros urbanos porque eles precisavam sobreviver. Teve colônias inteiras de imigrantes devastadas pela varíola e tal. Então, foi um povo que sofreu muito até se estabelecer. E um pouco disso era o que eu queria mostrar em Cristal Polonês, né? Essa dureza cotidiana e também essa fleuma polonesa, polaca, assim, né? De bom, se eu esmorecer, não levanto mais, né? Então, assim, como a mãe do Mitch, da Teda, esse comportamento dela, também era uma coragem dela, assim, sabe? Eu conheço muitas mulheres assim, a minha mãe é um pouco assim, sabe? Minha mãe é um pouco essa polonesa. Por quê? Porque meu avô criou eles assim, ó, olha aqui, ó, não tem que cair, não tem que cair, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Então, por quê? Porque ele foi criado assim, né? E outra, a vida ensinou ele isso, né? Então, eu, quando eu escrevo um romance assim, é para mostrar um pouquinho desse passado dos imigrantes, que foi muito duro, né? Assim, não, enquanto os italianos, e eu não desmereço nenhuma imigração, todos passaram muito sacrifício. Mas, assim, eles chegaram antes, ganharam terras melhores, e eles conseguiram progredir de uma velocidade maior que os poloneses, né? Então, uma coisa que meu avô polonês fez, eu não conto isso no romance, porque eu não cheguei nesse momento histórico, e que eu só descobri depois, né? Quando eu quis escrever o romance do meu avô, a Casa Sete Mulheres fazia muito sucesso, eu dava muitas palestras, e eu falei, quer saber, eu vou aproveitar isso e vou falar. Então, eu ia para, sei lá, para cidades, eu ia no Jornal do Almoço, e eu falava, olha, tá, sem pergunta, o que está escrevendo agora? E eu, ah, agora eu quero escrever um romance sobre meu avô polonês. Daí eu falava, se alguém souber alguma coisa, deixavam, pedia, se entraram em contato com vocês, e assim várias pessoas me procuraram. E o que, que eu descobri? Que o meu avô, ele pagou a faculdade para qualquer filho de polonês que não tivesse dinheiro. Tanto que ele foi um homem que ganhou dinheiro, mas quando ele morreu, ninguém ficou rico. Todo mundo teve que trabalhar para cada filho, ganhou uma casa e um carro só. Ele gastou o dinheiro dele. E ele pagou a faculdade de um médico que foi presidente da Santa Casa de Misericórdia de Porto Alegre, de todo o complexo, durante anos. Pagou a faculdade de um engenheiro que foi diretor-geral do Porto de Rio Grande, pagou a faculdade de um monte de jovens poloneses. Porque o que, que ele sentia? Eu quero que a minha gente tenha um diploma. Então, essa determinação, e eu era criança, e eu lembro de eu estar parada do lado dele, ele abriu o cofre lá do escritório e ter uma filha, uma bonizada, e ele dando dinheiro. Só que eu não sabia bem o que era aquilo, né? Depois que eu fui entender, se algum polonês precisasse estudar, fosse pedir para o meu avô e pagar. Então, essa vontade de ver o povo dele progredir, ser doutor, né? Ser doutor. Então, o Cristal Polonês é um pouco sobre isso, sobre essa gente que resistiu, né? Não foi fácil. Agora, como abordar isso com os alunos? Bom, né? A professora é ela, né? Eu sou só a escritora. Nós, professores, vamos ter que pensar isso. É, aí eu passo a bola para você. Antes de passar para Tauana, depois do Vitório, só comentando, Letícia, você percebeu que aqui muitos leram Cristal Polonês, uhum, né? Também Uma Ponte para Terebinho, de época, né? Mas Cristal Polonês encantou o Irati, porque todos os nossos alunos que leem, eles juram que
A cidade é Irati. porque é tudo a ver. É Irati. Não se tem dúvida que aquele espaço ficcional é Irati. Você escreve bem o romance. Escreveu maravilhosamente bem o romance. E eu tinha que te contar isso, porque a Tauana, que vai falar na sequência, ela vai dizer, não, professora, é Malé. Né? Para cidade... mim era Porto Alegre, que era onde eu morava. Nós acreditamos que é Irati. Isso é arte, Regina, isso é arte. Tauana, pode estar na sala ainda, pode fazer o seu comentário. Então tá bom, vamos lá. É Malé, professora. Falando agora como aluna descendente de poloneses, quando eu estudava, eu senti muita falta da representação eslava na literatura brasileira. A gente realmente estudava outras culturas e tudo, não desmerecendo nenhuma, mas era como se a nossa cultura polonesa, ucraniana, fosse deixada de lado. E eu não acho isso certo, porque o passado dos meus avós, dos meus bisavós, nossos antepassados fizeram história, tiveram uma história triste. Para escrever uma crônica para o concurso da imigração polonesa, eu pesquisei junto com meus primos a história do meu tataravô, de como ele veio para cá, né, para a cidade de Malé. Então, ele veio um adolescente, perdeu os pais, perdeu o irmão, passou no navio, foi adotado, perdeu o filho. Foi muitas coisas assim que ele poderia ter parado por ali no tempo, né, ficado e desistido, porque realmente era uma coisa muito pesada, era muito triste. Mas não, ele continuou, ele casou, teve filhos, teve tataranetos, teve... Enfim, isso mostra que é inspirador. Agora, em suas obras, eu percebi que a nossa cultura foi valorizada, e por isso que eu falo que é um carinho para nós descendentes. Falando agora como professora, eu levei o livro Cristal Polonês em algumas turmas de Irati. Mostrei aos alunos que isso, a imigração não foi algo pequeno, não é algo assim, longe, sabe? Não é algo pequeno. Foi algo grande, foi algo importante. Que a história da família deles é importante. E com a obra eu pude motivar, inspirar os alunos a se conectar com a história da família, com a cultura e até com a literatura. E eu gostaria de saber, se me permitir, o que levou a escrever essa história tão doce, tão marcante, que é o Cristal Polonês. E com o desfecho do Nietzsche, é claro, que é o que mais me tem curiosidade. Eu nem diria que o livro é tão doce, né? Que na verdade é trágico. Mas assim, primeiro a questão da nossa imigração ser pouco contada se justifica pelo fato de que foi muito recentemente que os filhos dos imigrantes poloneses, ucranianos, chegaram na universidade. Eles tinham que fazer outra coisa, tinham que pagar, tinham que consertar motor, fazer costurar bainha, para sobreviver. Né? Quando você chega a poder alcançar uma inteligência, né, é porque já tem uma estrutura de cultura por trás de ti. Né? Claro que eles eram cultos no seu país, mas aqui demorou mais, justamente por toda essa circunstância histórica, enfim. Então, por isso que a gente... Essa é uma coisa que eu acredito. Eu cheguei e falei, bom, eu tenho que fazer meu papel. Meu papel é contar um pouco da história da minha gente. Né? Eu sei contar a história, como é que eu não vou contar a história da minha gente? Então, isso é um reflexo, né, da circunstância histórica da imigração polonesa. A história do romance nasceu... Primeiro porque, assim, eu queria contar eu queria muito escrever a história do meu avô. Mas eu sabia que era um livro muito complexo, né? Mandava muita pesquisa e foi o livro mais difícil, assim, em termos de pesquisa que eu fiz. Muito difícil. Mas, então, eu falei, bom, vou contar uma outra história antes, vou entrar nessas memórias pela parte mais simples, assim, a minha memória de criança, essa coisa. Não, a minha família, por sorte, ela tinha uma situação financeira bem melhor do que a família da Teda, do Nietzsche e da Paula, né? Mas, assim, eu via isso o tempo inteiro, né? E eu ouvia isso, assim, dos meus tios e tal. Então, eu brinquei um pouco com isso, com essas histórias, com essa dureza que muita gente perto de mim viveu. E, de uma certa maneira,
A minha mãe casou com um homem pobre, daí, no começo da vida dela, ela foi dura, assim, meu avô quer, vai, tudo bem, acho que tá certo, mas vai lá, né? Então, eu vi um pouco isso. O que aconteceu são duas coisas. A primeira é a seguinte, ó, quando eu era criança, eu tive um amigo imaginário durante muitos anos, que chamava Mitch, e eu tinha que comer com ele. A minha mãe me levou para um psicólogo, que ela, eu só comia se servisse um prato para o Mitch, ela não entendia aquilo. Bom, eu esqueci. Aí depois eu cresci e tal, e eu tinha um filho bebê e a minha irmã engravidou, uma das minhas irmãs engravidou, e no meio da gestação o bebê morreu na barriga dela. E foi muito difícil, ela teve que fazer, né, um parto, né, tirar o feto e tal. Bom, e ela sofreu muito, né, e ela era minha irmã, amava muito ela. E eu tinha tido meu filho, me senti muito culpada, assim, que ela não conseguiu, eu tive ela, depois ela teve duas meninas lindas, maravilhosas, mas assim, né, foi um período duro. E foi ali que eu escrevi esse livro, assim, porque geralmente a infância, né, quando uma criança morre, é muito difícil de lidar. O caso da minha irmã era um projeto de criança, né, ele tinha, sei lá, 7 meses, mas assim, a gente teve que lidar com aquilo. E aí eu já estava pensando em escrever uma história polonesa, tal, eu trouxe um pouco esse contexto assim, da perda, da infância. Né? E outra coisa, na minha casa, a minha mãe tinha uma cristaleira cheia das taças e cristais que a minha avó tinha da vida. Assim, minha avó já tinha morrido há muitos anos. E a minha mãe falava, quer, vocês façam qualquer coisa, me botem a mão no cristal polonês. Então a coisa mais frágil da minha casa era o cristal polonês. Então, eu pensei, a coisa mais frágil que existe é a infância. Então, era o nosso cristal polonês, assim, né? Então, a gente não quebrou os cristais da minha mãe, mas quando a minha irmã perdeu o bebê, a gente quebrou a cristaleira inteira, né? Então, acabou de tudo essa, de toda essa mistureba, nasceu o cristal polonês. Foi assim. Por isso que é doce. E pensar que escrevi 2 páginas para explicar o cristal polonês. Deveria ter conversado com a nossa escritora. Vitório, já nós encaminhando para a finalização, daí depois eu tenho só uns comentários do YouTube ainda, né? E faça a nossa última pergunta, depois vamos para o YouTube para finalização, né? Boa noite a todos. Eu me chamo Vitório Soruchuk, eu sou descendente de ucranianos e eu presido a representação central da comunidade ucraniana brasileira e falo aqui em nome de mais de 500 mil de descendentes de ucranianos no Brasil. Eu, em primeiro lugar, eu gostaria de felicitar os dirigentes da Braspol, que aqui estão, pelas comemorações dos 150 anos da imigração polonesa. Segundo, parabéns a Braspol e a comunidade polonesa é de nós estarmos juntos e construirmos, né, esse instrumento e essa riqueza que é o Núcleo de Estudos Eslavos da Unicentro, porque ela está encravada onde estamos nós, poloneses e ucranianos. E o terceiro parabéns que eu quero dar a Braspol e à comunidade polonesa de ter uma pérola como a Letícia. Então, são 3 parabéns. O que me ressalta mais, Letícia, e parabenizar, né, é que, vendo tua palestra no caminho, e tinha um lápis aqui, eu já fui pegando ele, porque de como você descreveu o processo criativo, de como você cria, já dá vontade para terminar essa sessão e começar a escrever. Que bom! Eu acho que essa foi a riqueza hoje, e que você enriqueceu muito esse nosso evento comum que estamos fazendo, Unicentro, os poloneses e ucranianos, né? De você não guardar como um segredo, né? Como dizer qual é o ofício do escritor. E eu acho que você deu hoje uma colaboração muito importante, acho que essa tua linha poderá despertar em muita gente, mesmo nas nossas comunidades, que descrevam essa história de como foi a imigração de nossos antepassados. Eu fui à Ucrânia já muitas vezes, eu vi as pessoas dançando na rua,
e depois vi que eles viveram um período de 7 mil anos de guerra, eles passaram pela Primeira Guerra, eles passaram por Guerra Civil, eles passaram pela fome, eles passaram pela destruição da Segunda Guerra, um país que, no espaço de 40 anos, perdeu um terço da sua população, e eu disse assim, puxa, e eles dançam e eles riem ainda, né? Quer dizer, e foi um sofrimento, eu acho que isso demonstra uma força que nós temos, os eslavos, para sobreviver e resistir, né? Então, eu acho muito bom essa epopeia, porque é a epopeia de nossos avós. Eu digo para vocês o seguinte, eu já fui para a Ucrânia duas ou três vezes, largando meu trabalho, dava aula, tinha que refazer coisas, com o pé machucado, e no aeroporto de Guarulhos, eu subindo uma escadaria, dizia assim, mas o que eu estou fazendo aqui? Mas por que que eu estou aqui? Eu não vou ganhar nada, estou gastando até dinheiro meu e meu tempo para ir para discutir as questões da minha comunidade, né? Eu dizia assim, mas por que que eu estou aqui? Por que que eu estou fazendo aqui? Eu disse, eu faço para o meu pai e para os meus avós. E eu acho que você também está fazendo e escrevendo pelos seus pais e pelas suas avós. Eu acho que é esse o esforço coletivo que nós podemos fazer. Eu acho o seguinte, nós temos uma riqueza forte aqui no Brasil, acho que a gente tem que divulgá-la mais. Assim como tem a Letícia, para a Pirati tem a Denise Stoklos, né? É uma grande expressão do teatro brasileiro. Eu, quando fui visitar a Polônia, estive na Universidade de Cracóvia, junto com o secretário de Educação do Paraná, eu levei assim, ó, para a biblioteca de vocês aqui, um livro do Paulo Leminski, o poeta de descendência polonesa de Curitiba. Daí eu disse, mas como eu sou descendente ucraniano, eu não podia deixar de trazer também a da Helena Kolodi, que é descendente ucraniano. Curitiba tem um lado masculino que é polaco, um lado feminino que é ucraniano na poesia. Então, nós somos fortes do ponto de vista eslavo. Sem contar também que uma parte da etnia judaica que está no Brasil, grande parte dela, ou veio da Polônia ou veio da Ucrânia. Clarice Lispector veio da Ucrânia, nasceu na Ucrânia, que é uma das grandes escritoras, como tantos outros. Então, eu gostaria de parabenizar você por chegar e dizer assim, olha, ofício escritor e como eu crio, um caminho de criação é esse, e talvez o pessoal que esteja ouvindo no YouTube, o próprio pessoal daqui, chegue em casa ou pegue no computador, um lápis, uma caneta e comece a escrever. Boa noite, muito obrigado. Muito obrigada, Vitória. Quer comentar alguma coisa, Letícia? Ah, eu acho que é isso. Eu escrevo muito pelo meu avô. Na verdade, o meu avô é uma figura muito importante na minha vida. E eu sempre... Do lado da minha cama tem uma foto dele, dos meus dois filhos e dele. Então, eu penso, avô, estou contando. Né? Vamos contar. Isso. No YouTube. Eu e minha mãe estamos fascinadas. Olha as gerações, né? Ficaríamos mais 2 horas aqui. É a Gisele Naane, né? Ivone Zanella. Letícia, você é inspiração. A Kaliane Yasilki. Letícia, onde eu posso encontrar seus livros? Luciana Schneider. Que bacana, que bacana. Então, Letícia, já finalizando, eu passo para as suas considerações finais, né? E depois nós finalizamos. Bom, primeiro, né, agradeço mais uma vez estar aqui, falar um pouco da história do meu avô, de literatura, coisa boa poder falar de histórias. E, vou terminar contando uma historinha para vocês, que é o seguinte. Eu contei essa história na Alemanha, quando eu fui fazer um evento literário. Ainda não fui fazer nenhum evento literário na Polônia, mas acho que uma hora eu chego lá. E a história é assim. Essa história é uma história da mitologia pessoal da minha família, e é verdade, não estou inventando. Como eu falei para vocês antes, o meu avô, polonês, trouxe vários ex-combatentes, quando a guerra acabou, para morar em Porto Alegre. E a circunstância, mais ou menos, era a seguinte. Quando ele foi lutar na guerra, minha avó, Ana, ela ficou na casa que eles moravam.
E o meu avô emigrou em 1936, ele era engenheiro formado, mas quando ele chegou aqui para poder, né, vir como imigrante, ele tinha que vir como, tinha que vir como agricultor, então teve que abdicar do título do ensino superior dele, ele chegou aqui, não queria ser agricultor, trabalhou como marceneiro. Então, eles compraram uma casinha muito simples, no que hoje é o quarto distrito aqui em Porto Alegre. E quando meu avô foi para a guerra, ele deixou a minha avó e o filho pequeno deles, o João, que depois morreu, aí nessa casa, e ele foi. E ele mandava o soldo, o salário dele todo mês para a minha avó. E a minha avó, né, a coisa da mulher, ela nunca gastou esse dinheiro, ela guardou numa poupança e sustentou, né, se sustentou e sustentou o filho como costureira durante toda a guerra. Quando meu avô voltou, ela entregou, falou, olha, tá aqui, ó, nunca gastei um centavo do teu salário, né, na guerra. E eles compraram uma casa com esse dinheiro e se mudaram para uma casa maior, que depois meu avô foi agregando o terreno e foi lá onde eles viveram o resto da vida. Mas eles ficaram com essa casinha pequena, no quarto distrito. E quando meu avô trazia um desses combatentes para o Brasil, ele tinha o seguinte sistema, ele trazia, colocava nessa casa, deixava eles morando ali, dava um emprego para eles. Quando eles começavam a se adaptar um pouquinho à rotina de trabalho, a entender, né, a se comunicar minimamente em português, então eles alugavam uma casa e meu avô trazia um outro ex-combatente. E assim ele fez durante anos. E um dia ele trouxe um ex-combatente que tinha sido um amigo dele, que ele se reencontrou na guerra, que tinha casado com uma moça polonesa, inclusive ela tinha estado no campo de concentração, ela morreu há pouco tempo, ela tinha um número tatuado, conheci, cresci com ela. E esse casal tinha um filho pequeno. E meu avô e minha avó, então, foram até o porto em Porto Alegre, buscaram eles no navio, né? Eles não falavam uma palavra de português, levaram para essa casa. A minha avó já tinha preparado um jantar, né? Olha, o jantar está aqui, vocês não se preocupem com nada, né? Não falavam lá, vocês comam, durmam, tomem um banho, descansem. Amanhã cedo nós estamos aqui, a gente vem com o café da manhã e a gente vai levar vocês para conhecer a empresa, para conhecer a escola do menino, tinha um menino que o menino vai estudar, que era a escola polonesa de Porto Alegre, para conhecer a cidade. E vocês vão ficar morando aqui e tal, até, né, vocês ficarem tranquilos. E aí a gente repete o processo. Tá? Não se preocupem com nada e vão dormir. E eu só falei. No outro dia, mal o sol, antes do sol raiar, né, o galo cantou, minha avó levantou, ferveu o leite, sovou pão, assou pão, pegou um cesto, montou o café da manhã para a família. E ela e o meu avô foram ao alvorecer, né, receber, então, levar o café na casinha lá, no quarto distrito onde a família estava. Quando eles chegaram nessa casa, o pai de família, o homem, estava sentado no alpendre, muito feliz, assim, muito animado. Mas agora achou estranho, né? Imagina, primeira noite num país diferente, não falava nada ali. Tudo bem, tudo ótimo. Só que bom, a gente trouxe o café da manhã. Ele falou, mas não precisa, nós já tomamos. E meu avô, mas já tomaram o café da manhã? Como assim? E ele estava muito alegre. E ele falou, os vizinhos são maravilhosos, os brasileiros são maravilhosos. A gente acordou, a gente já tinha café da manhã, eles deram para a gente de presente. E o meu avô, que tinha morado anos naquela casa, achou aquilo muito estranho. Como assim deram café de manhã para ele? Vem, sobrou muita coisa. Quando eles entraram, minha avó carregando o cesto do cupom sobrado, quando eles entraram na casinha, tinha uma saleta, em cima da mesa tinha os restos de uma enorme oferenda, de macumba. E eles, inclusive a esposa estava depenando a galinha para fazer com arroz. E eles acordaram pela manhã, a casa ficava numa encruzilhada, né, na frente de uma encruzilhada. Ele abriu o portão para olhar como é que era de dia, que tinha chegado de noite. E tinha aquela enorme bandeja cheia de vela, pipoca, cachaça, quindim, o frango. E eles foram um presente todo decorado para a gente. Levaram os dois para dentro de casa, comeram com o filho quindim, a pipoca. Ele já tinha tomado toda a cachaça, por isso que ele estava tão feliz. E ela estava depenando o frango para comer. E o meu avô pensou, não vou falar nada, né? Vamos fazer de conta. E eles almoçaram aquele frango, viveram felizes para sempre. Essa senhora morreu com 102 anos, e isso para mim é um exemplo do que é choque cultural, né?
Claro que foi uma experiência que acabou sendo divertida um tempo depois, mas não precisou explicar nada para eles, né? Eles descobriram sozinhos que eles tinham pegado uma oferenda, né? E comido. Mas, assim, imagino que era ser um polonês, né? Nesse período, isso até agora era recente, mas chegar a um país como o nosso e ter que construir uma vida. Então, essa história eu acho muito divertida e eles tinham... que foram felizes. Então, contar um pouco disso, né, é importante. Hoje, né, que bem ou mal, pelo menos, evidentemente, o mundo ainda tem fronteiras, agora mais do que antes, mas, assim, de uma certa maneira, a gente estamos todos conectados. Aquele era um tempo, ninguém sabia nada do que tinha do outro lado, né, quando eu entrava num navio para começar uma vida em outro país. Né? Era uma viagem sem volta. Então, acho importante que a gente fale isso aqui. Então tá, muito obrigada por tudo, uma boa noite para você. Boa noite para todos. Então, depois dessa noite maravilhosa, né? Uma noite, eu acho, histórica para nós, encerramos essa conferência agradecendo mais uma vez a nossa escritora ilustre, escritora, continua sendo a nossa ilustre escritora, que é a Nancy. Querida, que eu fico mais feliz. Ah, querida, nossa querida escritora, né? É muito querida por todos nós. Quem não leu, tenho certeza que Vitória não vai sair correndo só querendo escrever, querendo ler também a obra da... Mas eu penso que aqui quase todos já são, conhecem a obra da Letícia, uma parte da obra da Letícia, né? Agradeço também os nossos parceiros, Guto Páscoa, Andréia Calábua, Vitório, a Maria de Lourdes, Luísa, aos meus queridos colegas do Departamento de Letras, aos nossos estudantes de letras que estavam ativos nessa fala. E fechamos a noite, convido vocês para continuar amanhã 13h30, com outra mesa redonda do 6º Simpósio Internacional. Letícia, obrigada por tudo. Muito obrigada, um beijo, uma boa noite para todos. Na dobranit. Na dobranit.